Felipe de kimono branco e Talisson de kimono preto. A modalidade é adulto preta. Absoluto leve. É a final do Pan-Americano. Valendo o cinturão do Pan-Americano e premiação de R$3.000.
do Pan-Americano de Jiu-Jitsu Profissional, na área 9, continuamos assistindo a disputa pela classe adulto preta, absoluto leve, final. Felipe Sabino, da Checkmate, e Thalisson Soares, também da Checkmate. A disputa de Felipe Thalisson é pelo cinturão do Pan-Americano e a premiação de R$3.000. Cinturão do Pan-Americano e R$3.000 entre Felipe e Thalisson. O Felipe Thalisson, o Felipe Sabino com kimono branco e o Thalisson Soares com kimono preto, ambos da equipe Checkmate. Vamos aguardar a manifestação do árbitro Domingos para sabermos quem é o vencedor e a entrega do cinturão. Thalisson Soares é o vencedor, ganhador do cinturão do Pan-Americano e a premiação de R$3.000 que recebe das mãos do presidente da CBLP, Sazinho.